Olá pessoal, hoje a Susana e a Libera vão
keep up. On the clock. Going to need a tune-up after that.
seconds left on the clock.
Olá, tudo bem com você? Estou de volta. Queria pedir para você curtir nosso canal, se inscrever, acompanhar as atualizações. Sempre tem assunto novo por aqui. E hoje...
Thank you.